Um bom dia e um feliz sábado a cada um com Bia Massa Den no sintonia. Bom mini um Bia Massa Den e programa Banco Medushi e Salu. Pois a boca da peça está wak e programa aqui, corda, like, share e programa qual bo poranhe, riba Facebook, qual da Rádio Adventista Boneiro e também Missão Iglesia Adventista Boneiro. Também a rádio, nossa rádio, qual está a Rádio Adventista Boneiro no 21.1 FM. E qualquer coisa, vou pôr aqui também via YouTube, Rádio Adventista Boneiro. Pois, me quero invitar a share, vai compartilhar com os friends, na boa família, para você também join o programa aqui, para também por desfrutar, de maneira a boa, também tá vai desfrutar o programa aqui. Agora, nós temos a trobe, nosso famoso Chef Marcela, junto conosco. Agora, nosso famoso chef. Bom, menino, um dia mais. Obrigada, Bijoy. Muito contente com você e a trobe. Menina, dia passar, nós temos aqui e só pedir esse apoio. Mas, a tuxi mês, bom para nós, rosé, nosso sangue, pois, hope bom. O que como tem para nós, Awe? A mim, eu tenho berreng estilo de mochi. Ok, berreng estilo de mochi. Interessante. A ver, sim. Ok, a ver. Para essa aqui, nós temos um berreng. Um berreng mais ou menos mais grande com minha mão. Ok. Nós temos sal. Tem que cair no paper. Água. Cebola no puro. Bacon powder. Bouillon. E farinha de pão. E nós temos bonchi hell. Ok, pois para é berreng estilo de mochi, nós mexer, já. Claro, nós berreng, tem que sal, cayenne, água e também é parte de cebola de puiro, junto mais com é baking soda, baking powder, ok, baking powder, bouillon. Com farinha pão e ebonchi. Ok, que melhor ebonchi mestre tem. Sim, passou muita receita, sim, quando você vai passar e dar. Ok. Pensei, nós estamos pondo ebonchi em mixer. Ok. E nós estamos mix nos ebonchi a ele farinha. Farinha, ok. Mais ou menos quanto minutos tem nós temos blend? Nós podemos pôr 2, 3 minutos para botar o wak, ora com o bonde vira a farinha completo. Ok, ok. Então, esse aí nós temos wak mais ou menos. Sim. Ok. Sei. Sabe, pois, o bonde nós temos blend, e aí porta 2 minutos mais ou menos. Então, é costa que botem com wak, que é vira, teoria vira puro, então esse aí está ok. Teoria vira puro. Pois, aqui nós também está preparando para o bache estilo de mochi. Interessante. Agora nós blendre é bonchi e tá vira assim aqui. É harinha. Ok. Fine, fine. Sim. E tem harinha aqui, nós vamos pôr nos harinha de pão. Nós vamos pôr nos bouillon. Nós vamos pôr nos baking powder. Nós vamos pôr nos bouillon. Não, nos cebolla de conoflo. Sim, cebolla de puiro. Cebolla de puiro. Nós vamos mesclar. Nós vamos pôr ponta de couture de cayenne paper. Você está para esse smack? Sim. Isso aí não tem que smack picante assim aqui. Ok. Nós vamos pôr ponta de couture também de sal. E nós vamos mesclar. Mescla todo o ingrediente aqui junto. Não pode entrar bom junto de outro. E nós vamos agregar nos água. Ok. E nós vamos arranhar e mescla com nós vamos passar. E berreng de che. Ok. Só que está em mescla. Essa aí está em mescla. Bom?
Lo siguiente está con nos taquenos berenjen. Nos pasa el berenjen den el harín y pan. Pues por menos está que el berenjen pase por menos balde el harín y pan. Sí. Después, na emesa. Paso nos slice nos berenjena, ponte que sal de bojela que para. Okay. Come con nos comisa todo el proceso. Uh-huh. Na. And después de pepo chupe sal un tiki. Sí. Okay. Después vou da passar den harinha pan. Vou da passar ele den e mescla. Vou da puxar a bol pe mescla vai turna je. E vou da saquele e vou da poner den seta. Yeah. La que raça. Okay. Dus, bota kue bu berenjen, bota pas ele den e harinha di pan. Nos wak. E bota pon ele den e mescla. Puxe a bol. E bota saquele. E pon ele den panji. La yeah. Gehasa. Okay, mirando que nós temos o laço barrem, não me quer try out. Ok. Não quer try out. Isso aqui nós estamos passando em harinha e pão, não? Sim. Nós estamos passando em harinha e pão. Bire bom. Hanha bom harinha riba de, não? Sim. Ok. Aqui nós estamos mirando. Eu não quero mais. Eu quero mais harinha, tá? Não me puxa um pouco. Ok. Tá bom assim, né? Vou classe, tá bom? Com ele. Aham. E eu vou botar pôr ele mescla. Mescla, ok. Não, você puxa um tique bom. Virele. Assim, né, não? Sim. Assim, né, não? Ok. Eu vou botar saque. Põe ele em seta, a laguehaça. Aham, vamos pôr aqui, né? Adorei, mais ou menos, quantos minutos assim, né, MC guardaça? De um minuto, dois minutos. Bota a mira da vida, branco, mais bonita mesmo. Ok. Deus, então depende também como que ele que se buque mais crispy, botingo lá que para mais. Só o zoom está sali crispy. Ok. Pero vou pôr assim deep fryer. Aham. Ou vou pôr como um zeta com um candidato. Vou pôr como panche um candidato zeta. Ok, ok. Interessante. Sim. Pues. Então, agora vou acabar de raça, vou berenjena. Mostra essa anhele, está assim aqui. Uau, essa aqui está o resultado de e berenjen estilo de mochi. Então você aqui que eu pedi aí, bota mira, é para ser mochi piscato, ó. Sim, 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 uau. Então, você sentiu o uau. Bota assim na tua maneira piscar? Echt. Ah, seguro, assim, seguro. Amazing, Jona. Nossa, passa essa aqui de mochi, pero hora que eu vou fazer, bota sentir echt que tua rola maneira piscar. Tá, tem um bião, muito bom para ele, é muito bom para comer. Vou usar um ingrediente ou algo de piscar, me diz, não? Sei que está. Tá louco, algo usar aqui? É sem usar, sim. Uau. Então, vou pôr para o ferro, então eu vou pisar aí, então, com seguro, seguro. Ok. Comprovar local com outra gente também, a pisar acaba. Ok. Bom, ok. Então, aí, então, é fácil, econômico e saudável. Seguro, seguro. Você tem intenção, tá? Yes. Pues tío, nos tiene el mito que cosas saludables, cosas vegetales, cosas caras que sea, pero tiene el programa aquí está mostrando que es aquí no está correcto, que en general vegetal está económico y saludable. Pues querido oyente, dame chance para mi chis por ver, para mi más cuenta. Uau. Tushi, vou comer banho, vou arroz, vou comer banho, vou batata, vou comer de um pão, ou banho, vou pão, não que eu vou aqui. Se a minha adalente está, não espera em estilo de mochi. Mochi. Para minha adal e rap, me é assim que eu também, hein? Tá mochi me tá comendo? A ver, sim. Pero não, tá berenjen? Pero estilo de bonchi, no, estilo mochi. De mochi. Sí. Pues, querido oyente, ¿no? Me ha invitado a try out para cena. La que nos está vía Facebook,
com ela vai passar uma boa reação também, passar nos poder ser mais e mais costa saudável e econômico para o try out e cuidar por saúde também. Pois nós somos agradecer, dank para o chef moço Marcelo que por ter junto conosco. Pois dank um dia mais de novo. Dank na hora também que também animar ainda não. Posso a você um que tá aqui na não para vamos mandar um mensagem. Sigo. Sim. Pois também me agradecer cada gente que por a joinos, que por a work e programa aqui para assinar cada nós por cima mais e mais com para cuidar no salão. De mesma maneira, me quero invitar para você que tem sintonia de isso para de nosso programa show. Um estudo sistemático de palavra de Deus. Less the Bible. Um feliz sábado. Bom menino, um dia mais, meu querido irmão, meu querido oyente. Bom menino, tem um bom programa. Less the Bible, um dia mais, que a minha maneira de acostumar nós a repassar e less the sábado escolha que nós acabamos de estudar. Esse man que está atrás de lomba. Maneira boa, onde como me tem pastor Selassa, pastor. Um feliz sábado em parte para você também. Thank you, pastor Coates. Para mim também tem um gozo. Para saludar a todos romanos, oyentes, amigos que está escuchando nos neste momento aqui e está mirando nos também, que Deus pode mencionar você grandemente sem o nosso estudo e palavra de Deus. Seguro que sim, maneira você está estudando e quartal aqui tocante. Eu gosto de compartilhar a missão que Deus tem para a sua igreja, qual está de vai e predica o evangelho, vai de conta, outro não de salvação. Tem Cristo Jesus. E esse man aqui em particular, nós temos o tema que titula Mirando outro nan através de ovo nan de Cristo Jesus. Mira gente através de ovo de Cristo Jesus. E o versículo que estudamos basari, que é registrado em Mateus 4, versículo 19. Nós lo lemos aqui junto e depois nós lo vamos dar uma palavra de oração. Mateus 4, versículo 19. Te avisa o seguinte. E ele avisa nan Sigimi, e lomi hasi boso piscado de gente. Amen. Que palavra na aqui? Nós sabemos de uma palavra de oração com o pastor Selas. Querido Deus, neste momento aqui, mientras nos dá a boa palavra, também nos pedi, Senhor, sabedoria e boa presença para acompanhar-nos em nosso estudo e a boa palavra. Que cada dia nos sinta e gozo e anhelo para por compartir. É bom novo aqui, cultura outra pessoa que está rondando de nós. Danke para nossa salvação que está segura em Cristo Jesus. Da nossa oração, de meu nome santo, o Jesus. Amém. E título maneira nós mencionamos no princípio está mirando gente através de eu de Jesus. Nós estamos apiando aqui no contexto de predicar o evangelho de raça e missão que Deus confia na sua igreja. E onde é o método para portar exitoso nessa área? Ou minha visão é praticar para portar exitoso nessa área está de não mestre wak um gente com desprezo, não balota um gente, mas tem que wak maneira Jesus está wak um gente. Tique-tique nós vamos analisar, pastor, como Jesus está considerando, como Jesus está wak um ende, passei nós também por cima, for DJ e wak ende mesmo. Definitivamente, pastor. E agora me vai ver com um rato, né? Texto que nós textos de memória, textos de meditação. Como diz analisar texto aqui, sim, mas também é muito profundo. Deus mira com o texto que está construído em outro, mas também mira que a Bíblia avisa e ela avisa, não, segui-me e lomi hasi boso piscador de ende. Jesus está bem com uma ideia acaba dentro sua mente, dor de mira, e homem não aqui que está chamando, e homem não aqui que está chamando, e texto que temos claramente que Jesus estava tendo inteiramente um outro visão, ele estava falando, não foi louco, outro ende, estava a mira, dentro do caso aqui. Que interessante para nós mira, nós visa, wak mirando gente, dor de maneira com Jesus está wak. E texto aqui mesmo um grande exemplo, mira com Jesus, mirando o jovem aqui, Jesus não está mirando quem não está em momento aí, sino que é por assim de não. É por assim, verdade? Sim. Sí. Exatamente. Nós estamos desenhando por Jesus, de como nós por cima por Jesus, mas uma hora de uma Bíblia, de uma Escritura, Jesus estava tá é maestro de ganhar alma, de salva outro. Não. E se nós que está exitoso de nossa missão, nós temos que ser cópia do seu método. Pessoal,
su método aduna resultado casi 100% da nos bisa. Anto pa kiko bai inventa un método camina nos po copio un método exitoso. Exactamente. Anto manera pa solo menciona undi e undi cos nango Jesus ta bata praktika praktika ta ku Jesus no ta wak e hende din su condition actual. Jesus ta wak e potencial ku e hende por bira si e entrega su mes din man di Dios. Exactamente. Vite que ere pastor, awe ora nosta repasar e les aqui di Bible, mas importante pa mi pa nos. Mira nos mes din ki condition nos ta actualmente e pidi Dios, mi tindi confesar na divisa. Ora mi tava ta studiando e porsion aki di Bible, mi tava ta si ora shon divisa Señor. Yudami pa e tantissimo bianan como hende, mitin e neigen di wak un otro hende, e prome cos que nos ta si ta juzga con nos mente. Mas o nos ta mira lo que ta pa fobre, nos ta dúbida, con Cristo Jesus ta mira e corazón. Ta pese de mania pa mencionar, pastor, e potencial que Dios ta bata wak den hende aki, que te awe Dios ta wak. Hopi testimonio tindi hende nan, que ta bata algo, que pa mundo ta bata terrible, pero finalmente, ora com na topa com Cristo Jesus e criar se Cristo Jesus não Salvador personal aceitar Jesus como um Salvador personal a ah, nós te reconhecendo para tu não bom obra não, pero um dia um ende ali com mais wak é costa negativo e mire potencial que o Espírito Santo por saca fora de persona aqui bom de graça de Cristo Jesus. Exatamente. E ora vou back para considerar Pedro. Jesus está falando com Pedro que na maneira que o pastor mencionou ele avisa não lumi hasi sigimi lumi hasi boso piscador di hende e Pedro ora bo wake den Bible ta registra ku Pedro ta bota un ombre ku e ta bota papia bruto e ta bota mesora ku kun cosos de ta papia en da pensa pro me ke papia ke mendi asa ora ta bota kana ku Jesus 3 ani me por example su manera a refinar un tiki ma toh ela queda ku e é papi menos de que bruto. Imaginabo nem momento que Jesus a topé pro me bia. Com letaba da ta, que me andi, nos porta, lo no vai, Jesus aqui não vai tra su ministério, su grupo de discípulos, que lo tengo confia, é trabalho de estabelecer uma igreja cristã nova pa sempre. Então, é nota wak, é ainda de mais eloquente pa eposcoe, of é de mais sabi, of é de que acabe de grado for de escola de rabina etc. Ela wak, ela mira de Pedro um homem porta com papel bruto, papel para louco. Ela mira com é um homem que com coragem que me é por vira um homem grande tem mim man. Um homem com coragem, boca grande. Você sabe, agora me dá ser eu imaginar me assusta cara bem cantiava. Anda topa e piscadona aqui denan ânimo nan. Caientura, calentura de piscador seguindo, cai pisca não tá preparando net. E tipo de vocabulário, tu rega, você sabe, imaginame que então, como a gente trove, não se nem gente juzga. Imaginava, isso está cana chegando, isso está o que eu venho aqui, eu venho aqui, eu casi isso, eu venho aqui, ah, me porta lá, eu venho aqui, e essa aqui não se, um escapatório para não. Mas isso está mira, é beleza, eu venho pastor. É beleza de pouco, eu venho com coragem, com por tomar o evangelho de Cristo Jesus, é bom novo, então, contém a outro, não, sem medo. Sim. Maravilhoso. Exatamente. Com Deus está mira, o que nós estamos mira é te invitar a nos aue para stop de wak, o que nós volta wak e começar wak de maneira Jesus está wak. Exatamente. Deus, o que nós temos pedir Deus está para cura nos voa. Exatamente. E se ele ajuda nos vai na seguinte parte, ora Jesus a cura voa de homem cego. Então, então, o que dá registrado em Marcos capítulo 8, versículo 22? Mesmo coisa que eu amo aqui, nós temos que pedir a Jesus cura nos roupa, nos mira, ainda, maneira ainda, lobira de Cristo Jesus, não maneira está atualmente. Exatamente. E em Marcos 8, versículo 22, em adelante, diz, Jesus chega na Betsaida e na 13, um homem cego cerca de, e a rogue pepone mangriba de. Ela coe e ciego na sua mão e bepa fode e peblito e depois de escupir riba sua onan e de pone sua mão na riba de ela pondre bota mira algo e amba visa cara wa que bira e abisa mita mira hende pa sua mita mira na maneira pala da canaron de ela pone sua mão riba wa de amba ela mira bom e a queda restaura e taba ta mira turcos clac clac e ela mande sua casa bisano não vai mais de em peblito. Exatamente. Aqui não, pastor, está só de um milagre, mas tem alguma coisa
particular ding e milagre aqui. Exatamente. E agora vou falar que é milagre aqui bom. E tem uma diferença fora de roupa de outro milagre com Jesus. Exatamente. Na primeiro lugar, vou admirar que Jesus está sendo um toque double aqui na nossa visão, um toque double. Mas para mim, vou pedir toque double, me admira também que o homem aqui, em relação, o mês não estava tendo mais a fé. E não avisa Jesus. Sim, é de sua parte e não vai em um caminho. Mas o que tem a nossa atenção, tá, pastor, vou admirar, é o homem aqui tem um pouco amigo que cita pretender de querer de algo, então não tem tur confiança, não tem fé de lo que não está querer aqui. Bíblia não está revelar que tipo de experiência não está tendo por meio com Jesus, mas é hecho está que não está convencido se não chega cerca e homem Jesus aqui, isso. Algo lo suceder para não amigo. Bota mira, é amigo não aqui, está chega, então não está roga Jesus para sana e homem aqui que está amigo, para pôr na manga de ver, para é cego que está aqui, por quita e por vira normal a trova. Mas eu quero, ora nós está papi aqui na ordem inteira trimestre que de testificação, de nós temos que compartir Cristo com outro, nós não está egoísta com o Evangelho. Que maior exemplo nós por aí de Belo, que sabe que caminha, bota mira, é homem mesmo, não está querendo. É só um que tem esta ajudança, não está querendo. Mas mira, com grande está, com elesta que está dentro de outro, ora que nós descobrimos algo, tem a palavra de Deus, que é amigo não, que ainda se estava tendo fé, que ainda se estava querendo que Jesus por assim algo para não amigo que estava com fé suave, ou que, já, o que sucede numa, não está bem diante de Jesus, então para não motivo, Jesus está obra um milagre na favor de meu amigo aqui. Se me põe bom o que o pessoal está dizendo, é um homem aqui não nos diz, só feita para pouco, e não está de fé, mas toda a salvação, a liberação. Exatamente, exatamente. Pois a liberação é a dor de fé de seu amigo. De seu amigo, não, exatamente. Que, ele é seu amigo, nós possamos estar com nos fé, por salva ou liberar ene que não tem fé. Exatamente. Amigo de nós, mas que nos fé por salve. Exato. Ou liberar por de qualquer situação. Sim, sí. E aunque o que nós estamos mencionando aqui por zona delicada, pastor, ene por pensa, mas eu digo que men, a mim por salva, se me está salvando, me por salva um outro, nós estamos referindo a isso. Sim. Nós estamos referindo a oportunidade que eu como amigo de criar para uma outra pessoa conhecer Cristo Jesus. Figurava que o homem que eu vou, depois de não estar para querer, ou ter uma experiência com Jesus, é salvador, é criador do mundo, é salvador do mundo. Depois que tem experiência com o homem aqui, não vou aguardar. E não expect nada. Claro que não está a bem ser com Jesus. Mas no momento que chega a ser com Jesus, está começando uma relação nova com Jesus, está sim a conhecer que é. Me por confiança em homem aqui com meu amigo, não é papia de mim, que não é trecer me seguir aqui. Sim, mas me diga que essa é a verdade do que você está mencionando, mas me diga que está bom para enfatizar que é milagre, não está dando que nem homem se vê, mas está dando que nem amigo não se vê. Nem amigo não, corretamente. Então, se me acorda que o Jesus está botando na um caso, segundo na casa de Pedro, sua suegra, com Nabin, com um homem fora de Dac. Segundo me diz, então, é amigo não é trecer, é homem também. Que está de Dac, que está de Dac, é homem. Exatamente. Que me ande. O que a Bíblia está mencionando em Santiago é um fé de de justo por Asiope. E mesmo, nós por compreender que nós porta instrumento de ajuda um outro ainda, mas que isso fé não está duro, para ser curação, para sanação, para liberação e bem encontro com Jesus, maneira passou também mencionar. Exatamente. Então você que chama a minha atenção, você tem hora, me está sentindo, me está pensando, me está olhando o texto aqui, os números que a beleza de Marco 8, e nós lemos 22, 20 e 26, então me devisa, de versículo 26, Jesus te manda a ambos e ele manda sua casa, visando não vai mais de pueblito. Não vai mais de pueblito. Yeah. A diferença de semana passada com nossa mira, é o homem que Jesus te manda, vai na sua casa, vai conta, essa que Jesus te disse, ele não vai mais de pueblito. De hora me sinto pensando, mas chega a uma conclusão personal, me diz, é porta possível que o homem aqui acabe de conhecer Jesus. Só vou falar que o texto aqui cuidadosamente para descobrir que o homem que não está batendo o que nós chamamos fé, está dando na seu amigo. Não. Sim. Ok? É coisa doida.
É um amor que estava tendo uma experiência nova para começar a ganhar a uo e build up um fé novo. É um que estava tendo o único que por assim possível para sua uo não abrir. Provavelmente, me especular, provavelmente vai back seu publito, tem ambiente que a minha está para mim. Não estava até minha opção para o momento. Eu não tenho verdade, mas agora eu vou dizer que ele mandou sua casa. Exato, ele mandou sua casa. Porque ele mandou sua casa, não tem pueblito. Não tem pueblito. Porque ele mandou, estava até um caminho que não estava na sua casa. Exatamente. Então, está assim para quê? Agora eu estava na estúdio, verdade, me disse, ei, de como Jesus está mandando sua casa e não tem pueblito, sabe? Bem, não está mencionando que estão dizendo para louco. Então, está grande para nós mirar que, mas não está especulando que agora aqui, mas está com a própria lógica de gente, nós podemos chegar na conclusão que é momento que a minha riba, meu amigo para Jesus, Deus quer começar uma relação nova para o amigo também, so Deus quer salvar também. Está pensando em você que é Jesus? Sim. Não pode ir back de caminho que está prometendo por estar volver a perder a fé que o time está para botar salvar aí. Exatamente. Interessante. Exatamente. Nós estamos vindo mirando que, na promessa, nós estamos mirando que Deus está, a Jesus está com o potencial de ele, está com ele na sua condição atual, mas está aqui com ele por vira. Ora, a gente entrega as suas demandas de Deus. Exatamente. E aqui na nossa mira, que fé de nós, por ajudar um ente que não tem assinatando fé, não chega na Cristo Jesus. Exatamente. Nós roga, nós reza com todo fervor, Deus por assim milagre, e a gente por reconhecer de verdade, e fé de tal e tal, e Deus e tal e tal, ajuda-me. Pastor, só tem uma frase que eu amei a atenção assim tanto, mas considerei uma frase célebre. Que é a frase que diz, Timbia, nós me ser carga outro não, riba Jesus, vou dizer, ala não de nós fé. Exatamente. Tremendo, não? Timbia, nós cinco carga outro não, riba Jesus, vou dizer, ala não de nós fé. Tem gente do mundo aqui, roupa gente do mundo que o salva, danke, passou um dia a mim, a querer, e para sobre uma querer, me estava tendo a capacidade de motivar meu amigo para bem topar com Jesus, quase algo para mim que possível para botar. Exatamente. E, pastor, é bem caído de outra maneira, não estou pedindo tudo isso, irmão. Mas, pensei isso, você deve compreender que o bom propósito no mundo aqui, não está dizendo para a Bíblia. Como cristiano, bom é imitar Cristo. E Jesus. Jesus foi relanta, teu redrum, sua intenção está para salvar ainda que está perdido. Exatamente. E se nós temos a mesma intenção, a mesma zelo, a mesma gana, a mesma desejo de mirar outro salvar, nós lo carga outro não, vou de ala de nós fé. Exato. Para não por chegar no conhecimento de lo que nós também experienciamos, a qual salvação em Cristo. Exatamente. E você sabe, me mira algo mais, e ponto que para nós seguir mais adiante. Esta queda é uma combinação divino-humano. Deus assim, Deus não mestre, nós podemos dizer, Deus não mestre de gente para salvar gente. Nós podemos dizer, sim. Mas, biblicamente, aunque Deus estava tendo seu plano de salvação bom claro, Deus sempre usa gente para salvar outro gente. Pero, estudiando ele é seguinte, eu vou te mirar, de como Deus está usando para salvar ele. Por exemplo, nós sabemos de uma gente através de outro de Jesus. Tem um dia muito do Paulo por alcançar um outro gente. Nós, de nós mesmos, não por uma potencial de gente. O que nós estamos mirando de gente, nós mira, é a condição que tem atual. Exatamente. Se nós miramos um criminal, nós estamos usando ele como um criminal. Se é direito mesmo, nós estamos usando um criminal, tem dia morrer mesmo. Sim. Pero Pau Porte está um missionário, bom mestre, surpresa e gente, como diz, o que mais legal para o missionário da Bisa, não o que é criminal, mas o que é como um gente que por guarda o salvar de reino de Deus. E preciso de Deus, tem um cambia boa perspectiva. Deus, fazendo o trabalho aqui, Deus está bem, está trazendo a bom mestre. Exatamente. Transformando bom mestre, boa maneira de mirar a gente, boa maneira de deal com a gente. Assim, vou virar a máxima de Jesus. Pastor, você sabe, segundo o papo, é uma coisa flex na minha mente também. Você sabe, é nada de estranho que ora Jesus toca a vida de uma pessoa, não está convencido com o que Jesus quer fazer de pessoa, e está
um missionário, uma pessoa que tem uma missão que está carga uma missão para salvar um outro. Deus está salva nós para nós por salvar outro, que mesmo para nós por ir para salvação a outro. Então se me compreender agora vou te explicar isso aí, pastor, e que Deus que transformou nos vida da maneira o rehomber aqui é para mim toque. Bem, isso está pondo esse mira algo, está mira gente de maneira palo. Esse aí me está querendo claramente é visão humano normal maneira nós tem. Pero lo que Dios quiere lograr con el hombre aquí, lo que Dios quiere lograr con nos también ahora, está un visión mucho más profundo para permitirnos walk gente a través del lens 2020 de Jesús. De Dios. De Dios mismo. Entonces, tiene un momento que Jesús está en México y Dios vea el hombre que está experiencia algo extraordinario de lo que a mí abonos cada uno que experiencia ahora. Y toque que puedo hacer que ahora nos walk gente nossa mira potencial de ainda nem loquei nem tamanho para dizer bom mira um criminal mas que lá arrependi converti sempre no que queda mirei como criminal pero não nós que mirei clá você sabe eu não me chamo a palavra que forna clá ela mirando como ele como se mirando como candidato na direita de Chelo mesmo com e aí oportunidade vamos mencionar se mais dois anos para entrar me pergunta de como Jesus faz o milagre em duas ocasiões. Sim. Me contesta tá, humildemente que a Bíblia não está dando um contexto. Nós podemos especular de como Jesus, mas a maneira que você está mencionando, se estava tá, nos meses, que o ovo abriu aqui na culpa, mira, Jesus mandou que não te mira para onde avisar a um pescador, a um criminal, a um homem, um mulher, que não está avisando, não está ainda. Mas é ainda tá superficial, exatamente, pero é toque que você pode me importar, tá um toque para o uac, é ainda mais allá com o que você mira e Jesus estava de um propósito que era alcançar, ora ela faz um milagre aqui, para tu restar com a experiência e toque divino. Exatamente. Tá, é uma pergunta tá com nós tem um caso não me não, mas a minha colega na trabalho tá cansada, me como você mira, como um colega que tá cansa, of um ainda com um por Yuda chega na reina de Deus. É importante esposa que não a esposa que está cansada, como bota mira? Um ainda que está cansado, que bota mira? Jesus está bom travo. Jesus que é para nós mira e ainda tem o lens que Deus está mira ainda. E para nós seguir adiantar, um dia outro princípio não que nós por si for de maneira que Jesus está dilcoenta que Jesus não tem prejuízo, Jesus está aceita tu rende e nós podemos mirar e saque bem delante de uma história que está registrada em João capítulo 4, de uma conversação que Jesus está batendo com a mulher na esposa de Samaria. Eu só agora vou mirar, pastor, nós como ende, definitivamente, nós temos o mistério de Deus. Me está highlightando, nós temos o mistério de Deus para transformar nossa vida. Tudo o que nós estamos mencionando, o ponto que nós estamos mencionando aqui, está apuntando com nós, que está anti-humano de nossa natureza. Não é o que nós fazemos normal. Sim. Está pensando, nós não queremos dois extraterrestres que está puta papi nesse momento aqui na rádio, se você está escutando, ou está mirando via de nosso canal. Nós não queremos dois extraterrestres que está dois antigos. Ora, pastor, e a mim, nós estamos mencionando que nós temos de fazer oração, pedir a Deus, se nós está para sobra, é coisa que não está correndo nos venas naturalmente. Aceptar gente da zona doce, mas aceptar gente de um coisa mais descobrido, de um coisa mais complicado nesta hora. Imaginava o contexto aqui, é samaritano, não, para nós mencionar um tique de histórias, é samaritano, não, ou foi judio, não estava a dizer que o samaritano, para mim, resumia de forma que passou, é samaritano, não estava a adorar a Deus só. Estava a adorar a Deus e estava a adorar a sua ídolona, tradiciona, pagano, que sei lá. Então, para um ente que estava a considerar sua mes cristiana, aparentemente, lo estava a ideal para não mesclar sua mes que tipo de ninguém, não aceita tipo de ninguém. Para luz, sim, luz com oscuridade, não pergunto. Então, usando o término, não basta great, bíblico, mas agora vamos mirar com nossa papel de WAP, via de lens de Jesus. Jesus está chega aqui, nana, e Jesus, nós temos que duvidar, Deus, o propósito está para salvar gente. Não importa raça, color, tradição, crença, credo, o que seja, Deus o foco está salvação. Para você chegar na salvação, você tem que aceitar Cristo Jesus. E para nós por apresentar Cristo Jesus, nós temos que aceitar de maneira tal que Deus
transformar ainda. Exatamente. Lá com Jesus está chegando, ser que mulher, aqui na posta, onde Jesus está vizela, para o nome de que é o bebê. E o discípulo anda dizendo, que mexe Jesus está conversando com ele, conversa com que... um tipo de gente assim, só para gente ter um historial. Que man, o discípulo lá com Jesus, basta tempo, mas nem passou a dizer, hasta não está reaccionando como normal, como ele reaccionando. Exato. Passou uma porta, nós portavam por, ainda nós me dessa parte, mas nós podemos imaginar a enemistade que estava da reina entre eu e o samaritano. Nada para evitar outro. Evitar outro completamente. Pero, eu me lembro de Jesus, que mexe a boca da judeu está pedindo amigo samaritano, algo que não tem um coisa possível, não tem um coisa normal. Exato. Pero aqui não podemos ver com Jesus intencionalmente está contra o Senhor. E pergunta aqui para Jesus, maneira nossa mencionar, está mira um potencial de emoeque. Agora, nós não sabemos de inteiro background de mulher, como estudioso da Bíblia, não sabemos que sua história não está mais bonita. Mas Jesus está interessado em sua história. Imaginamos nós, nós lo a negligir, nós lo passamos aqui por alto completamente. Eu vou perguntar, Kiko, abolo assim com uma mulher com um historial assim? Assim, sim. Nós não nem busquei para atender com ele. Exato. Nós lo vai é uma fase, botar um ano com a baimisa cá, para dizer, whatever. Sim. Mas Jesus está busca, é mulher que passou, Jesus está mira, não lo que é mulher da Bíblia atual, mas é lo que é por assim. É mulher aqui. E você, pastor, tem um coisa clave que nós temos que mencionar aqui na Andame. Tem hora nós que purba cambia nos amigos. Tem hora que cambia bo vizinha. Tem hora que cambia bo casar. Tem hora que nós que cambia ture, nós que patrulha de tal maneira não está. E tem hora de um término positivo também. Ama aceita Cristo Jesus, me quer para outro ano aceita Cristo Jesus, pero me também estresse, cuchu cuchu riba de, passou bêbado de um espalho, dos filhos, está corta, tem profundidade de tudo, o esso, o que, não sei o texto está sendo forte, para mostrar que a mim sim não está tolerado, me está cap, off, me está, assim que me está decorando aqui, saca a doutrina, mostra isso aqui, mostra isso aí. Pero agora, mira, é beleza que Jesus atrai com ele, a mulher aqui, simplesmente, Jesus que ofrece a mulher aqui algo clave. Jesus está maneira de Jesus está ignorar toda sua vida, seu historial, com uma história triste, deplorável para mencionar, antimoral. Mas Jesus está simplesmente focado com se a mulher aqui ganha é algo que a mita oferecer é ponto tá que ele não tem certo mais. Então, tem um momento que uma pessoa aceita Cristo Jesus por meio que turcos cambia por bem. Então, pensei, ah, eu tenho que rogar, vou relacionar com o Yunan. Então, nós estamos buscando psicólogo, consejero, tudo isso aqui está bom e nós me estedinam. Mas, que tal nós começar na Jesus? Laga Jesus dentro de um bom lugar. Você conhece Zaqueu, tá? Seguro, sim. Zaqueu está um ladrão, bom, um bandido, chiqui. Ah? Por a começar, e na mesa, ora começa a correr, vai dizer, que bota aqui, que... Não, não. Ora que Jesus dentro é transformação, está algo que Deus só por raça, que está lá, a mim, que está boca abrindo, é incrível. Exatamente. Essa aqui tem valor para o mim. Jesus quer dar uma mulher aqui, é água, que ele não arranha sede. Mas agora eu vou pensar para o pastor, é mulher, agora ela Jesus logra o seu objetivo, é mulher, a Bíblia diz que ela é mulher, a Bíblia tem estado, e ela vai dizer que ela tem uma coisa com ela aqui, com a conta, tudo que ela tem, ela iba outro não de estado na Cristo Jesus. Exatamente. Então eu estou pensando, agora eu acho que Jesus o atrai ao revés, a sombra, se você lê essa equidosa mensagem, igual que a história, e outro ano de estado, não estava para atender que mulher. Não. Se Jesus outra vez com um outro ano de estado, o evangelho não chega nem mulher. Ele não chega. Passou nada a menos precisa, não há que maneira Jesus lá aqui. Exatamente. Mas Jesus outra vez, Jesus outra é mulher. Então, é mulher denso ansia, denso gozo de a encontrar o Messias. Não estava para importar, lá que tu compare de... De bem aqui. Exato. Então, figurava que agora ela vai visitar nada de água. E não para pegar nada de água. Ela vem com maneta de é homem que tem Messias. É homem que tem Messias. Ponto. Essa aqui é a obra que o Espírito Santo tem capacidade como Deus passa de vida de uma pessoa que a mim não vivia. Nós queremos tomar o lugar. E Deus está pedindo nós aqui, por favor. Aceptar uma pessoa, maneira de estar, não significa que você aceitar sua prática ou o que você quer.
Pero vou aceitar como gente e dar uma oportunidade para o Espírito Santo que descobrir o potencial para a graça de Deus, que Deus pode transformar sua vida e ser a pessoa que Deus quer para estar mais coisa em caso de mulher adúltero exatamente. Aqui, que nós por mencionar nesse momento. Exatamente. Aqui. E para nós vai terminar a primeira parte aqui, para nós por lograr com o pastor, Jesus discípulos lá para um treino, bom, de amor, Jesus disse, me tem comida que você não sabe dizer. Exato. Então, se está para a vontade de imitar, porque Jesus quer indicar, para bom mirar a gente, de que lenço que Jesus te mirei, no aceitar tu rende bom mesmo tem tempo para dentro aqui bom mesmo tem é zelo e gana de tra de Deus obra de salva outro não esse botão é gana e esse Espírito Santo tá pô né tempo é gana e lobo busca qualquer lobo não walking em tá lobo busca qualquer para não por encontrar o que você também encontrar em Cristo Jesus. Amém. Pero que palavra não aqui, nós lo vai de corte musical e agora nós bem bem, nós lo continua com nosso repasse de leis de Sábado Escola. La paz que não é circunstancial, es la paz que não depende de ausencia de guerra, esa paz es la que tú me das, aun en medio de la prueba con ella me das la paciencia. Mi paz os dejo, mi paz os doy, pero no como el mundo la da. No se turbe vuestro corazón, ni tenga miedo. Mi paz os dejo, mi paz os doy, pero no como el mundo la da. No se turbe vuestro corazón, ni tenga miedo. Es circunstancial, es la paz que no depende de ausencia de guerra. Esa paz que sobrepasa todo entendimiento, guardará tu corazón, todos tus pensamientos. Mi paz os dejo, mi paz os doy, pero no como el mundo la da. No se turbe vuestro corazón, ni tenga miedo. Mi paz os dejo, mi paz os doy, pero no como el mundo la da. No se turbe vuestro corazón, ni tenga miedo. En el mundo tendremos aflicciones, pero en Jesús tendremos paz en nuestros corazones. Él nos prometió. Mi paz os dejo, mi paz os doy, pero no como el mundo la da. No se turbe vuestro corazón, ni tenga miedo. Mi paz os dejo, mi paz os doy, pero no como el mundo la da. No se turbe vuestro corazón, ni tenga miedo. Mi paz os dejo, mi paz os doy, pero no como el mundo la da. No se turbe vuestro corazón, ni tenga miedo.
ni tenga miedo. Un estudio sistemático de palabra de Dios. Les di Bible. Bom minibac, meu querido oyente. Vou acabar de desfrutar de especial, a música especial que eu guardo entonar e nós também continuar com o nosso estúdio, caminho nós a estudiando tocante e maneira a Deus nos mexeu aqui ainda, e maneira que Jesus está aqui ainda. Vacina nos porta exitoso de nos missão de trazer outro nana Cristo Jesus. Nós também continuar com outro princípio que Jesus estava a aplicar. Nós sabemos que Jesus aceita ainda, Jesus estava a aceitar tudo ainda, tem prejuízo. Nós sabemos que Jesus estava a ver o potencial de ainda. Mas aqui não nos pode ler, pastor, Hechos no capítulo 1, versículo 8. Hechos no capítulo 1, versículo 8, nós vamos ler algo interessante. Um princípio que Jesus estava a transportar, que estava a baixar o seu discípulo, o seu apóstolo. Em Hechos no capítulo 1, versículo 8, está dizendo o seguinte: mas vós não recebeu poder, ora Espírito Santo vindo a vós. E vós também testigo na Jerusalém, e na gente Judeia e Samaria, e tena é parte mais alejada do mundo. Interessante, porque Jesus está dizendo que vós está testigo, está dizendo na região para mim, de uma cidade, de uma casa para mim. Depois, vós por até chega até na outra parte do mundo. Exatamente. Vê que é um princípio clave que dá para sobre a Bíblia. A resultar também, não sabe para a nossa natureza como ainda, a resultar a Bíblia também, que ainda é mais difícil para evangelizar, ainda é mais difícil para contar de Jesus, a resultar também que tem ainda de momentos casos ou vizinha. E esse aqui como resultado para sobre a gente, não que está o acto, como vejona, não que se usar, se realmente botar o que botar, ou foi o que você pretende editar, ou simplesmente te diz uma vida dobra essa aqui. Aqui não Jesus está apresentando um princípio clave para o discípulo, que estava a danificar, que é o que a mim a recebi, ou o que não a recebi, se que o Senhor Jesus, a intenção estava a dar para começar na casa. Para não começar a caminhar, com não gente, não familiar, não amigo, não vizinho. O Evangelho está sendo potente, que tem capacidade. Mesmo que Deus é Todo-Poderoso, o Evangelho de Cristo Jesus é bom novo, é mensagem glorioso aqui, está sendo potente que agora com essa semente aqui, o ar do sembrar está brota. E é um que está sendo brota do Espírito Santo. Mas é mesmo começar um caminho, ou bem está opta para ir mais allá, leu, para pedir Jesus assim, e eu não mira, é vida que a mim também está pedindo a Deus para dizer com ele ainda. Naturalmente, para mim, por começar na casa, danificar como eu me sinto um cristiano, eu me sinto uma pessoa sincera, eu me sinto um ente genuíno. Exato, genuíno, real. Aceitar Cristo Jesus de meu coração e a desejar a transformação e está trazendo todo dia de novo para Deus transformar meu caráter. E agora aí, minha vida está relevante, eu posso começar na casa, maneira Jesus a desejar e maneira mandato aqui estava tratando. Exatamente. Porque agora eu vou pensar na casa também, não estou referindo na boca especificamente, mas no meu barrio, na boa escola, na boa trabalho, etc. Que man, Deus a ponebo na um posição estratégico de mundo para boa assim, um trabalho especial. Exatamente. Porta é trabalho que você trai a fne caminho que você trai a mim lo não chega nunca. Que me ande ele não cuida trai na boa trabalho tem que ter de Cristo também sim. Exato. Pensei a bote não como um instrumento de Deus plantar e não para a bo por papia de evangelho de Cristo que ele não rondou de bem. Exatamente. E tá tendo um momento que a mim realmente estima Deus de ter meu coração com sinceridade, com vida real, é o momento em que eu posso transmitir amor e também na meu trato com outro, na minha maneira de pensar, minha maneira de papia. O outro não pode ser típico pergunta, que a gente diz, mas estranho, de como você pensa, de como você toma tal decisão? Está para sobra, é amor de Cristo de Deus em você e está reflejado vivamente e realidade aqui na outro, não, e vou por testificar com a vida que Deus está sendo de minha vida e possível na vida também. Mas agora o método que
Jesus a confia nos seus discípulos lá, visto na Jerusalém, Judeia, Samaria, depois tem a parte mais alejada do mundo. Então, a etapa está exitosa também. Mas, não saco o evangelho a chegar, tem a parte mais alejada do mundo, mas não saco, não tem o discípulo lá com Jesus, a papia com ele, a IBT. Exatamente. Está dor com a comissa, caminha Jesus, visto na, ela segue, spread, vai chegar, tem a é parte mais alejada do mundo, que não está nem miserável, mas a dor de começar a caminhar é um que está a evangelizar, a seguir evangelizar, caminhar na meta, está a caminhar, a seguir, vai, spread, vai, sabe o que passou? Exatamente. E Deus está a um que está a abrir a porta de bendição aqui. Mientras a minha rainha é verdade, mientras como é verdade, a minha conta, outro vizinho te conta, outro vizinho, e assim também nos avisa, Deus está só ali para inteiro mundo a ouvir, conhecer a verdade. Pois, okay? Pois se o papo com um ente a ouvir, porta um bom colega, na no trabalho, no tá, porta bom evangelho, ele um caminho, não imagina, você é colega, ele vê um caminho, segundo ele vê outro caminho, que mesmo, boa influência, nota interminável. Exatamente. E nossa papel aqui de papia com nossos colegas, como exemplo, tá bom, nos highlight também. Nós estamos referindo aqui na de discutir doctrina de igreja. É ponto que tem um ponto delicado. Hoje em dia, como cristiano, como crente, nós estamos pensando que se nós temos que evangelizar um ente, nós temos que dizer o que ame assim de Bíblia para ebir a maneira ame, mesura a hora, e se não vira, nós estamos aqui para o que está. Não te saque de lo que Jesus estava a referir aqui na orla bis e discípulo para começar bem no território, na Jerusalém. É lo que discípulo mestre estava a tratar, é a experiência que nós temos com Cristo Jesus aqui, nós temos a transmitir dor de um estilo de vida, na forma de papia, na forma de andar, na forma de raci. Nós temos a viva essa aqui mostrando outro com uma vida. E também papia é palavra de Jesus, a papia é também que hace com nós por a conhecer Jesus como um salvador personal. Agora, se vamos passar um exemplo, a clave está para estar com Pedro e Juan, está para estar delante, concilio na vicência, nós estamos mirando que o homem aqui é cana com Jesus. Exatamente. Porque eu tenho que Jesus está para estar com a bebida, mestre, de um testemunho com um poder mais allá a transformar. Exatamente. Isso aqui é o que Deus quer para nós fazer. E agora nós vamos, pastor, com um exemplo da Bíblia, nós vamos em Juan capítulo 1, versículo 40 e 41. Nós vamos um exemplo de começar na boca. Exato. Agora nós vamos em Juan 1, 40 e 41, onde é um dia dois que atende Juan, o Bautista, papia, que a seguir. Estava até Andrés, Romano homem de Simão Pedro. Promê era teu pastor, um homem, Simão, e disse, nós arranhamos o Messias. Que me disse, Andrés, depois de a topa com Jesus, depois de seguir Jesus, vai buscar seu irmão homem. Exatamente. Disse, até homem que não sabe o Messias. Até Messias que vão se cadê. Exato. Ela começa na sua casa. Exatamente. Que interessante, de verdade, pastor. Que interessante nos mira que não é discípulo aqui, é mesmo Andrés aqui, tem outra ocasião agora, para também topa. Jesus na pia de um milagre, na ponta de fazer um milagre, magnífico caminho nos turta foco sobre viar o milagre aqui no papel na guiné de Juan 6, capítulo 5, caminho da Jesus a convertir e 5 panang e 2 piscanang de a multitude de gente não pora comer, pero hoje em dia nós estamos passando por alto dados tão importantes, não se acabe de mencionar aqui na exemplo de Andrés começando a casa. Pero agora vou te mirar, Andrés aqui não também está sendo amistad, Bíblia de Visa, com um monte chiquito que estava tendo uma loncheria, ou uma escola com o pão, mata para o pão. Vou tronche pão. Vou tronche pão, exato. Com o tronche pão, com o terminado, com um par de pita pão e não com pita pisca, com o pão. Pero notável está, se nós lesa, é versículo. 5 minha boa, você diz, Jesus aí sacara o ar e a mira que a multitude grande estava para acerca de, então dá para ver com Felipe, então para Felipe passa uma prova, então para uma não se põe a correspondente aqui, come, ok? Então versículo 7, Felipe está contestando, Jesus diz, nem 200 dinários de pão não basta para ainda aqui, para cada um aí um pida pão.
Então, um dia discípulo lá, então Andrés também é trope. Andrés, rumo ao homem de Simão Pedro. Nós vamos mirar Andrés hoje, a começar na casa. Andrés está um dia discípulo lá, que tinha paixão para compartilhar Jesus de uma maneira extraordinária. Andrés está pensa Jesus, tem um muito homem aqui, que tem 5 pães de pus e 2 piscá. Mas o que esse aqui não está para tanto gente assim, né? Andrés aqui não, eu vou mirar claramente. Um dado momento, então ele falou assim, Mestre estava em certa conversação com ele, muito aqui para forçar, que está em seu tronco de pão. Ah, você sabe de que pão atrás? De que pão atrás, cultura assim, não. Eu também imaginava, eu vou dar mais detalhe. Mas o hecho que esta vista com tanta confiança, estava provavelmente Andrés estava parado e não conseguiria conversar e vai numa amistade com o jovencito aqui. E agora ela mira o potencial do jovencito aqui que tem mão de Jesus um par de pidapan por representar milhas de pão para milhas de gente comer. Um par de piscar por representar milhas para gente para comer que é da saciar. Exatamente. Agora, mas esta câmbio para a vista por completo, você vai beber. A turco que bota lesa of tende bota pinta um quadro de momento. Eu bia não sa pinta quadro nos momento Jesus pa piano com multitude. Aí ele bota pinta discípulo lame de momento, bota mira Jesus pa pa piano bota mira multitude. Exato. Pero aqui não bota de um como se imagina que verdade, é discípulo anda onde com Jesus anda onde está man cruzar com onde para lá que Jesus da papa que mendi. Tá tem momento não com André está bota dialogar papa com ele. Wak na interesse. Exatamente. Lá que não senti não bom. Porque, ei, bom, escute Jesus, vai compreender que ela visa. Exatamente. Que me andita tem um momento na que o discípulo lá está interessado em gente, no seu bem-estar. Exatamente. Quer dizer, se tem algo que nós temos que anexar de nossa forma de deal com ele, está aqui. Ora, porque apresentar Jesus numa pessoa, é importante também para nós, o que a pessoa sua necessidade está. Mas eu te disse, pastor, interessado em gente. Ou vivia, nós quer apresentar Jesus é uma pessoa, mas nós queremos apresentar, nós queremos papia, nós queremos visa o que nós temos de visa, nós temos um pura paz em o que nós queremos, mas ele tem uma necessidade real. Portanto, ele tem hambre. E você notava que com Jesus aqui na Ana está reparado com ele tem hambre. Se ele tem hambre, não consegue escutar mais de Jesus. Para sobre, hobby viaja, nós saca fora de balança e 4 necessidades básicas que nós temos como ele. Necessidade físico, necessidade espiritual, necessidade mental, social, nós sacamos fora de balança. Ou nós pensamos, não, se me está bom espiritualmente, me pode bom fisicamente, tu costa bom. Mas esse não é o que Jesus fazia. Interessa a sua vida e o que Jesus quer para nós meter uma vida balançada. Aqui nós estamos mirando, Jesus está predicando, Jesus está atendendo necessidade de pueblo, multitude, e Andrés Tinan também está atendendo sanamente com um jovencito, que precisamente estava assim, nós não sabemos, mas o ponto está que agora que Jesus chega no ponto de mencionar, assim, põe Felipe na prova, tem de mexer do neno aqui de comer, Felipe está vira praticamente um tique nervioso, mas André está dizendo, não, sim, mas cabe para piorar, para sair com muito homem aqui na Anan, está apresentando uma solução ainda. André está sugerindo que Jesus por multiplicar. Exato. É 5 para soma, para soma. Para que ela bisse com ele? Para que ela bisse com 5 para 2 bisse? Sendo 5. Sendo 5 e que ela não chega para tu rende. Exato. Ela está sugerindo que ele... Jesus, me saco o passe, alugo 5 para 2 bisse. Me saque com 5 manta de mão de Cristo. Dono do universo. Exatamente. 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 Que eu posso dizer, eu vou de Andrés, Andrés estava involucrado com ele, com ele, interessado em ele. Não somente chega batendo com doutrina, mas tem que interessar em ele, seu bem-estar. Tem um diálogo com ele, conhecer ele, saber quem ele está, saber seu background, saber o que gosta, o que não gosta, etc. Exato. Tem uma amistade, tem uma relação personal com ele. Exato. Para não seguir mais lá, nós temos que mirar um outro princípio que Jesus está para aplicar para nós, por sim, o que ele é mesmo que Jesus está. Jesus está para deal com ele, não é difícil para atender com ele de uma maneira maravilhosa. Jesus não estava para correr para nós, Jesus não estava para esconder para nós, mas Jesus nem Jesus não estava para não olhar nessa mesa, já em riba na coisa, mas Jesus estava para buscar um buraco, evitar não, então buscar um buraco de nós, uma palavra de nós para guiar nós no que
etapa te quer a guia na dia. Exatamente, pastor. E você agora me para que tu vá com isso estava a dizer com diferente caso, botou topo com isso estava a para que tu estava a escutar gente. Me tinha uma lhe repetir é qualidade na que princípio na que nós estamos mencionando aqui que é desejo que Deus tem para nós cada um como cristiano como uma de Deus. Não está princípio não que naturalmente está passa de nós vena. Não está atitude of qualidade de nosso caráter que nós temos de mesmo que nós precisamos a alcançar essa que acaba. Está com oração, nós está pedindo a Deus cada dia para nós estar mais maneira Jesus, de tal maneira que Jesus por usa e fé que nós temos aqui para outro não também por conhecer Jesus como nosso salvador personal. Ora que Jesus estava a deal com ele não difícil, ou estava a topar com um Jesus que estava a parar com um calmo escuta, com cuidado, que é ponência dentro da batata, Jesus estava a rusga, Jesus estava a bula, mas agora bem, deve dizer assim, pero é coisa, verdade, posso, a mim está Deus, a mim sabe o que, ou seja, puta, uma atitude que vivia, não está assim normalmente, mas agora nós que abrir a Bíblia, começa a mostrar, onde a história na aqui, que chama minha atenção, assim, tanto da batata, ora que, de Marcos, capítulo 2, e escriba, que escuta, e discípulo andava a discutir, não, quem está mais grande, Kiko, que tudo isso aí, não. Então, escreva aqui, a la cerca. A Bíblia diz, a la cerca, então, lá, assim, Jesus, pergunta. Agora, não sabe o escriba não aqui, praticamente, mesmo coisa que o fariseu não aqui, que estava, o fariseu não estava de um secta judio, especial, ou estricto. Escriba não estava, não somente estava escrevendo a palavra da vida, mas estava rabino, estava maestro de lei. Doutor de lei. Doutor de lei. Que me ora que o homem que acercar a Jesus, que pergunta, lá me busca o texto, me está blado aqui. De Lucas 23, of Marcos 2. Marcos 2, sim. Marcos 2. 28:34. Sim. Ora que escreve que chega, sei que Jesus está com Jesus. De tur e mandamento não, qual te som de promer? É típico pergunta para sacar Jesus fez que ele não sabe se algum dia tem boa experiência de vida, vai que topa com o rende não, que tem mestre de Jesus, mas agora não mira abo, não que um impressiona, que mostra, mas não tem, não sabe algo, então não está se o pergunta não. O senhor não está visto estamos vragando. Pero, não me acordo de passar essa palavra, mas agora vou a maneira de agora vou a pôr a história na que bane outra maneira. Está registrado em Marco que não, mas está registrado também em Lucas. E Lucas está visado, Lucas está pondo assim aqui. E ele lanta para pôr Jesus na prueba. Exato. Exatamente. Ele põe, mandei Marco ainda mencionar que ele põe, sí. Ele anda para pôr Jesus na prueba, para pôr Jesus cabeça boa. Esse é o que nós temos, é também o que nós temos, de maneira que estamos vragando para bem assim, de maneira que cai de uma trampa, de um coisa. Então, é parte que nós estamos virando aqui, não, com Jesus, a deal com ele, não, que está assim, que está difícil, difícil nesse momento assim. Ou tem um mal intenção de entrar na pergunta. Exatamente. Então, a trova também mira, Deus aqui nana, Jesus aqui nana, tá usa método maravilhoso. Bota para entrar-me algo de Bible, me tá contestando com a palavra de Deus. Jesus a contestar-lhe aqui nana, é um prometa, tende, o Israel, Senhor Deus, nos Deus, tá Então, é ele que Jesus aqui nana, beleza, tá citando, back de Deuteronômio, capítulo 6, comigo, tá citando Deuteronômio, capítulo 6, den é book de lei que ele estava experto em dia. Jesus por simplesmente começou a dizer, ele estava um doutor de lei, botava, sabe? Jesus foi um homem com ele que não maneira, hope que nos lo hace. Pero que exemplo tão maravilhoso, você mira, que na final de inteira contesta, você vai dentro de detalhe, mas na final de inteira contesta, o homem aqui está purba duna, ainda está poder Marco, mas menciona Marco, mas está purba, disse Jesus, correto, maestro, boa papa, é verdade. Mas sobre tá um Deus tem, e fora de dia não tem nenhum outro. E para estimar com interbo coração, com turbo compreendente, com turbo força, e para estimar o próximo de maneira bom mês, tá bal mais com tur ofrenda que má e sacrifício. Que calma que quer dizer Jesus aí, look. Ainda está pretendendo que o Jesus está sendo a sua conversação de maneira que mais eloquente, como um exemplo para nós, Awe. E agora Jesus mira, agora que Jesus mira que ela contesta com inteligência, Jesus avisou,
amigo, bonota leu for de reino de Deus. Que maravilhoso! Com Jesus te responder a homem que sim, 30 de discussão, né? Ok, botine bom, bonota leu for de reino de Deus. Acaba. Logo botar papi bibe. Bibe, exato, que bem. Não tem nada a discutir aqui, não. Vou bibe, logo botar de reino, botar parte de reino de Deus. Quando a Bíblia diz, depois de reino, tribo de Jesus, nada mais. Exatamente. Quando já nós podemos evitar conflito com a palavra de Deus, dor de uso, a palavra de Deus, para brincar com outro, para defender a doutrina, não está necessário. Tur e detalhe aqui para ir uma pessoa na é verdade. Para nós fazer o que Jesus faz, é bom você ter análise de analisar ainda a sua intenção, mira daqui que está seu terreno e dirigir arriba seu terreno. Exatamente. Isso é tão fácil de lo que a mim que me diz para lo que a mim está ainda bom, não, botingo sinta analisar é indivíduo que está aprendendo com ele, é pessoa com que é assim difícil aí. Sim. Para poder saber como vou atender com ele. Exatamente. E junto com o conselho aqui, pastor, me está querendo também é praticar que nós temos sim assim é mais. Se nós conhecer a palavra, prometo, conhecer a palavra de Deus. A mim que eu conheço Cristo Jesus, conhecer a palavra de Deus. Ora com pessoa, mas pouco dia, uma pessoa chega a se caminhar e avisa a mim, sim, sí, você está ensinando coisas robês, você está ensinando tal coisa, ela menciona um tema doctrinal para mim. Me digo, ok, vou pôr a abrir a Bíblia, vou a Bíblia, mostrar-me o que é verdade, antes de nós também analisar um tupa uac, você, usando o método de Cristo Jesus, aqui dor de abrir a Escritura, a resultar com o que a pessoa está culpando, miriba jedi, que se está ensinando robês, a resultar com, não é verdade. E não há uma boca que está a robês, para ela aceitar assim, não é verdade, que você está ensinando, é bom verdade, sim, está neta. Mas se nós que argumentar a palavra de Deus, logo nós lemos a palavra de Deus. E não tem de conflito, o diabo o põe onde nós caminhamos também. Lucas te avisa, Lucas, não? Lucas te avisa que ele vem para pôr Jesus na prueba. Exatamente, sim. De interesse de que tem um inimigo também que purba, performa e ganha algum ponto. Mas o Senhor ajuda-nos, para nos quedar humilde, maneira Jesus, e analisar bom de uma pessoa também, maneira para que avisa pastor, e de dois, lá-nos vai back na palavra de Deus. Nunca não fight a mim com a minha palavra. A palavra de Deus está todo poderoso como para su mês, para sobra esta verdade. Amém. De que pastor, nós temos que vai terminar aqui, nana. É tempo vai lá para nós. Nós temos um ponto mais seguido, mas é importante. Deus está pondo nós cada num lugar estratégico para nós fazer seu trabalho. Nós estamos zoomar. Nós passou, Deus tem um plano com cada de nossa vida. E nós temos que pedir a Deus sabedoria. Para o Espírito Santo dirigir nós. Para caminhar com nós e cumprir com o plano que Deus tem para nossa vida. E nós podemos ter um exemplo de Felipe. Ora é Etiópia, estava na cor de Garoshi. Espírito Santo, a Bíblia diz, a guiananda de Garoshi. Não está disposto a cair na mata para importante a Etiópia está struggle com um texto de Bíblia. E assim o Felipe porta tem oportunidade de explicar a salvação em Cristo Jesus. Exatamente. Assim a Deus está assim conosco, mas dentro como de Deus não tem casualidade. Deus está ponendo estrategicamente. Porta lagabo topa no supermarket com a struggle, vida, mas tem mirar tá para sombra, ele lo tem uma oração, ele tem este algo que Deus está ponendo não para como eu de Deus vou dirigir ele aqui na Cristo Jesus. Exatamente. E pastor, me está convencido que Deus é um Deus de oportunidade. Não? Deus é um Deus que está permitindo constantemente orar suceder. Incrível. Nós vamos mencionar Felipe. Eu posso imaginar um ângulo da papia com Felipe e dizer, lá está bem. Nossa natureza, logo questionamos agora. Deus, vamos ser aqui, lá está bem. Vai onda. Mas que dúvida que nós podemos desenvolver como cristianos, como luz na dengue mundo aqui, não importa que religião botar, pero que nós podemos desenvolver obediência na voz de Deus e reconhecer que Deus tem seu plano não por falha. Seguro que sim.
Deus, dentro do seu plano, não pode falhar, pastor. Deus está permitindo nós, como ser humano, com nossa experiência personal com Cristo Jesus, para outro não também, por salva, para o dia, alanang de nossa fé. Amém. Eu quero dizer aqui, pastor, uma boa palavra nos vai terminar a hoje com o nosso repasso de lésia da escola. Nós temos seguro que vai desfrutar e assim a OPI, e nos desejamos, nos orações, para o que nós sim, a nós praticar e aplicar na nossa vida. Para nos pedir a Deus, abre nosso ovo, mire a oportunidade que está por nos delante. E abre nosso ovo para nos mirar. E ele, na maneira, Jesus está mirando. Amém. Deus bendicionava grandemente, meu querido irmão, meu querido oyente, e cuida para você de grande maneira. Victorioso y triunfante.